Veja agora a previsão do tempo para hoje. Por conta da presença de áreas de instabilidades associadas ao calor, o tempo segue instável e há potencial para temporais isolados na faixa leste paulista, que inclui a região metropolitana do Vale. Hoje as máximas chegam aos 26 graus em Santo Antônio do Pinhal, aos 28 em São José dos Campos e em Ubatuba e aos 32 graus em Cachoeira Paulista. Hoje completa um ano do atropelamento das irmãs de Aparecida e o autor do crime responde em liberdade por duplo homicídio culposo. Maria Eduarda, de 9 anos, e Maria Clara, de 5, foram atropeladas enquanto brincavam na calçada em frente à casa no bairro Itaguaçu. O motorista tentou fugir, mas os vizinhos chamaram a polícia, que conseguiu prendê-lo. No dia seguinte, Martinho Luiz Pereira foi solto pela justiça para responder pelo duplo homicídio em liberdade. A polícia concluiu o inquérito no final de janeiro e apontou que o motorista estava embriagado. E a polícia investiga a origem de uma bomba encontrada em uma casa em Jacareí. A perícia e o GAT, Grupo de Ações Táticas Especiais, foram acionados. A casa havia sido incendiada no último domingo, mas como estava vazia, ninguém ficou ferido. Foram os vizinhos que apagaram as chamas e avisaram a moradora. Rosângela disse que peritos estiveram no local, mas tinham identificado o objeto que estava na porta da cozinha como um motor de ventilador. Ela mesma achou que poderia ser uma bomba. Esta foto feita pelo celular mostra o explosivo que estava na casa. E eu vim retirar o que sobrou do local, porque quase tudo queimou, né? Todas as minhas coisas. Aí quando eu cheguei aqui para retirar, aí eu olhei ali no chão. Como eu tinha visto uma reportagem sobre uma bomba na porta do fórum, Aí eu falei: peraí, isso é parecido com o que eu vi na reportagem. A polícia esteve na casa na tarde desta terça-feira e acionou o GAT, o Grupo de Ações Táticas Especiais de São Paulo. A bomba foi detonada em um terreno baldio aqui mesmo em Jacareia. A polícia civil vai investigar quem colocou o explosivo na casa. Enquanto isso, os vizinhos que não querem se identificar estão com medo. A gente fica apreensivo, né? A gente fica com medo, né? Porque a gente não sabe nem né, o que acontece. Né? Em instantes, livro inédito do escritor Cassiano Ricardo é lançado em São José dos Campos. Isso mesmo. Os detalhes já já, agora uma e 8.